Boa noite, esta é a 35ª grande entrevista da Soberania TV e o nosso convidado desta semana é Miguel Vidal de Oliveira, ex-vereador e atual líder do Grupo Municipal do CDS-PP na Assembleia Municipal de Águeda. Com ele vamos abordar a atualidade política nacional e local ao longo de aproximadamente 40 minutos, como é habitual. Boa noite, Miguel. Muito boa noite. Bem-vindo. Muito O obrigado. CDS elegeu um novo líder no início deste ano, virou uma página, mas paira sempre no ar aquela sensação de que falta Paulo Portas. É verdade? Em primeiro lugar, novamente repetindo o cumprimento, muito boa noite a todos os ouvintes. Naturalmente, muito obrigado, Jorge, pelo convite feito pela Soberania. Este formato é um formato excelente, tenho acompanhado as entrevistas e a vossa atividade, e de facto distingue-se e é um marco importante no jornalismo em Águeda. Voltando à questão, o Paulo Portas faz falta em qualquer organismo, em qualquer atividade em que ele se envolva, porque é uma pessoa de enorme valor intelectual, de enorme capacidade, sobretudo de atrair para o desempenho daquela função específica, a pessoa certa para o lugar. E, portanto, o Paulo Portas será sempre um valor, uma mais-valia para qualquer instituição em que esteja envolvido, e, naturalmente, era uma mais-valia, e continua a ser, mas era uma mais-valia enorme para o CDS. Quando alguém ocupa funções de liderança num partido durante praticamente 20 anos, quando alguém transforma o partido de uma forma tão profunda como o Paulo Portas, inicialmente também como o Manuel Monteiro, conseguiu fazer, naturalmente é muito difícil depois fazer uma sucessão e há sempre um certo saudosismo em relação à pessoa e à figura. Pela minha parte, mantenho uma admiração que sempre nutri desde jovem pelo Dr. Paulo Portas. Eu era um devorador do Independente, que me parece que é um marco fundamental do jornalismo independente, no sentido de independência dos grupos económicos, de clareza, no objeto público, social e político, do projeto. Havia muitos encapotados que queriam dizer-se projetos, não alinhados. Eles nunca foram por aí, disseram sempre ao que vinham e foram claros. E foi uma pedrada no charco. A revista Capa, depois com Miguel Esteves Cardoso, também foi outro marco bastante importante. Foram uma série de projetos que nasceram de pessoas bastante jovens e depois o percurso político do Dr. Paulo Portas, penso eu que o defende. O Francisco Rodrigues dos Santos é uma esperança enorme para o CDS, é uma esperança enorme para o país também, porque é uma pessoa desempoeirada, nova, com ambição política e, sobretudo, com uma coisa que é muito importante num político, é com valores éticos e morais fortes e com o coração no sítio certo, com o coração no sentido de serviço, de tentar servir o melhor possível a população. Portanto, acho que estamos bem encaminhados, apesar dos resultados eleitorais. Entretanto, chegou a falar-se no passado muito recente na possibilidade de Manuel Monteiro regressar às hostes centristas. Isso era para levar a sério ou não passou de um fé-de-ver? Não, isso depende da vontade do Dr. Manuel Monteiro. Eu acho que eu tenho aqui de fazer uma crítica, acho inaceitável aquilo que foi feito ao Dr. Manuel Monteiro. E sou uma pessoa absolutamente insuspeita nisto, porque estive sempre contra o Dr. Manuel Monteiro. Estive contra o Dr. Manuel Monteiro na Juventude Centrista, candidatei-me contra ele, não à direção do partido como principal protagonista, mas em listas, em Congresso. Não me identifiquei de forma nenhuma com a forma como ele conduziu, ou os seus parceiros políticos dentro da direção conduziram a política interna da Juventude Centrista, que eu achei demasiado fechada e mesmo, por vezes, para além daquilo que as regras éticas permitem. Entendia que o seu discurso, embora positivo, tinha laivos de um certo isolacionismo, sobretudo em relação à União Europeia, que nunca me agradou, e portanto estou absolutamente à vontade, e também não me agradou naturalmente, que ele saísse do partido para fundar um novo partido e concorrer diretamente com o CDS, e até de forma agressiva. Isto é uma coisa.
Outra coisa é essa pessoa que, entretanto, se desligou desses projetos políticos. Tem, obviamente, uma participação profissional e cívica ativa e positiva, que se saiba não cometeu nenhum crime, que não é uma pessoa desviada em termos éticos ou morais, que é uma pessoa capaz de trazer contributo, pede adesão ao partido e deixam o pedido de adesão na prateleira, isso é uma coisa que não se faz. Das duas, uma, ou se responde imediatamente que não, ou se aceita imediatamente a sua entrada. Dr. Manuel Monteiro, penso eu, regressará ao CDS se a Secretaria-Geral entender que não há inconveniente nisso, terá a participação que ele estiver disposto a ter e que os militantes apoiarem. Eu não vejo nenhum problema nisso. Volto a dizer, nunca estive ao lado do Dr. Manuel Monteiro, portanto, sempre fui adversário político do Dr. Manuel Monteiro dentro do meu partido. Eu admito que isso seja surpresa para muita gente, porque eu habitualmente, quando tenho divergências internas dentro do meu partido, não as publicito fora. Penso que não há grande risco de causar qualquer incómodo à direção nacional do meu partido em estar a dizer isto agora, mas acho absolutamente reprovável, em termos éticos, aquilo que foi feito ao Dr. Manuel Monteiro. É uma coisa que não se faz a ninguém. As sondagens valem o que valem, mas a verdade é que não têm sido nada simpáticas para o CDS. A última das quais dava, inclusive, o Chega e o PAN com maior intenção de voto. O que é que se está a passar no cenário político nacional? O que está a passar no cenário político nacional é aquilo que se tem passado na Europa, nas democracias afirmadas e constituídas, já com alguma tradição, e também nas novas democracias na Europa de Leste. E veja-se, ainda por cima temos outros modelos que tenderam para o outro lado e que levaram à emergência de novos poderes absolutistas. Basta lembrar que a Venezuela, à altura em que Chávez chegou ao poder, era o país com a tradição democrática mais antiga da América Latina. Metia todos os outros num bolso. O que está a acontecer é que as pessoas não estão a interiorizar aquilo que é fundamental dos valores democráticos. A democracia só se pode construir sobre uma base ética e moral. Se as pessoas pensarem que a democracia é o mando de quem tem mais votos, que pode atropelar as regras, ou que quem detém o poder pode decretar novas formas de falar, novas formas de ver, pode, por decreto, declarar novos hábitos às pessoas, isso vai criar uma reação. E a reação, muitas vezes, é a de trazer para movimentos extremistas que não têm não são tão polidos, que são mais desabridos no discurso, umas vezes por convicções, outras vezes por conveniência, trazer um conjunto de pessoas que não se identifica com uma certa forma de estar. Aqui em Portugal, claramente, há uma reação a um movimento que houve na afirmação de uma certa polidez política, para falar de forma mais moderada, mas que se traduz na realidade num afrontamento a um conjunto de valores e de hábitos que as pessoas têm e de tradições, que fazem parte da sua maneira de ser e que elas entendem que são postas em causa. E quando isto aliado é uma forma não muito feliz de abordar a atividade política, que foi aquilo que aconteceu ao CDS, sobretudo no último ano pré-eleitoral. Isto levou a que o CDS fosse encolhendo e, entretanto, tivessem aparecido duas outras formações com um discurso de ruptura e que, não tendo tradição no nosso sistema democrático, acabaram por polarizar uma série de votos de descontentamento que habitualmente poderiam ir para o PSD e para o CDS e que não foram. E que desta vez foram cair em duas estruturas que, não tendo história, também não podem ser acusadas de grandes malfeitorias. Agora, uma coisa vou dizer. Eu, quando aderi ao CDS aos 19 anos, o CDS tinha tido o seu pior resultado histórico.
quatro deputados na Assembleia da República. E toda a gente vaticinava o fim do CDS nessa altura. Foi mais um motivo para eu me filiar no CDS, numa altura em que estava toda a gente a fazer um movimento de filiação no PSD, que estava a chegar à maioria absoluta do cavaquismo, era uma festa, e eu entendo que é necessário, na direita, no espaço da direita, haver um partido que defenda os valores do humanismo cristão, que são os valores da sociedade ocidental, das democracias ocidentais europeias. E que moldaram até a estrutura da Europa e a forma como a Europa se foi desenvolvendo. É assim que eu vejo. A expressão economia social de mercado é uma expressão criada em 1944, ainda no decorrer da Segunda Guerra Mundial, por um alemão democrata cristão que, já antevendo o fim da guerra, queria que a Alemanha do pós-guerra não tivesse de escolher entre o capitalismo à americana e o comunismo ou o socialismo à soviética. E criou uma filosofia política baseada em ensinamentos anteriores, em filosofias anteriores, e que vai ter essencialmente ao personalismo cristão, que não exige que as pessoas sejam cristãs para o abraçar. Agora, no que respeita ao crescimento dessas forças políticas, eu penso que será episódico, não veio para ficar, mas uma coisa garanto: se o CDS um dia desaparecer como força política, os primeiros a lamentá-lo vão ser as forças de esquerda. Hoje o país e o mundo continuam a lutar contra a pandemia da Covid-19. Nós temos razões para temer o futuro no plano económico e social? Todas as razões. Sim. Todas as razões, porque a pandemia criou um inevitável confinamento que veio desarticular uma série de atividades económicas, isto de parar uma atividade económica e de ir retomando para algumas atividades pode não trazer grande dificuldade, mas, por exemplo, para as atividades turísticas é absolutamente dramático e nós somos fortemente dependentes do turismo. Foi uma indústria que cresceu e se afirmou até por força da ação de secretários de Estado do CDS e depois manteve-se esse crescimento, e isso tem um forte impacto num país que tem as contas públicas ainda profundamente debilitadas. É preciso lembrar que aquilo foi conquistado em termos de contas públicas e que é positivo, superávites orçamentais, etc. Foi conquistado à custa não de reformas, mas de cortes de despesa que afetaram nomeadamente o Serviço Nacional de Saúde, mais ou menos cegos, chega a um ponto em que os cortes não se podem perpetuar. Quer dizer, nós não podemos continuar a perpetuar cortes que vão afetar, por exemplo, o material circulante das ferrovias. Nós não podemos continuar a perpetuar cortes que se vão traduzir em degradação dos equipamentos ou desadequação dos equipamentos que servem nos hospitais. Portanto, mais cedo ou mais tarde, esses investimentos vão ter de ser feitos. E nós poderíamos estar agora a recuperar e a ganhar músculo para fazer esses investimentos em termos públicos, podíamos estar a ganhar músculo para aliviar os impostos e a carga fiscal sobre as pessoas e sobre as empresas, e aquilo que parece que vai acontecer é exatamente o contrário. Vamos ter de parar esse movimento e isso é bastante preocupante, porque nós vamos ter situações sociais preocupantes. Avançamos para o plano local propriamente dito. É mais apetível exercer funções políticas no seio do Executivo de 15 em 15 dias ou na bancada da Assembleia Municipal de 3 em 3 meses? Na bancada da Assembleia Municipal, sem dúvida nenhuma. Não é por causa dos 3 em 3 meses. Nos 4 anos em que eu estive em reuniões do Executivo, penso que a comunicação social esteve presente 3 ou 4 vezes. Público presente 1 ou 2 vezes. Isso significa que nós, os vereadores da oposição, não estou a falar do trabalho dos vereadores da situação, os vereadores da oposição têm uma carga de trabalho enorme quando são dedicados à causa pública, estudam os assuntos,
e procuram votar com conhecimento de causa, têm um trabalho enorme e esse trabalho não é reconhecido por ninguém. Não é visível e não é reconhecido por ninguém. O trabalho na Assembleia Municipal tem mais visibilidade, tem mais escrutínio também. E, portanto, a mim atrai-me mais neste momento o trabalho na Assembleia Municipal, embora se me tivesse perguntado, preferias ser vereador com poderes para servir a tua comunidade ou membro da Assembleia Municipal, eu dizia claramente sim, eu preferia ter funções executivas porque o meu objetivo sempre foi exercer funções executivas. Não tendo acontecido, eu sinto-me satisfeito com o desempenho que tive enquanto vereador da oposição. Acho que foi positivo, mas lá está. A presunção em água benta, cada um toma a que quer. Infelizmente, há muito pouca gente que possa escrutinar esse trabalho, a não ser recorrendo às atas que ninguém lê. E no essencial, o que é que mudou em Águeda do anterior para este mandato? Mudou, sobretudo, foi a coordenação ou a descoordenação política. Nós tínhamos um presidente que, com os seus traços de personalidade, tinha um rumo e um caminho definido, que era o caminho certo, não é? Mais nenhum outro caminho podia ser aceito, era só aquele é que era o certo. Mas com todos os males que pudesse ter, a verdade é que tinha um plano. Tinha um plano. Mostrava-o e dizia qual era. E, portanto, era escrutinável e nós sabíamos com o que estávamos a contar, apesar de depois podermos não concordar. Pior do que ter um mau plano é não ter plano nenhum. E a sensação que passa pelas pessoas em Águeda é que não se compreende qual é o plano. Portanto, eu já há muito tempo eu pedi, por exemplo, o manifesto eleitoral dos Juntos para tentar. Nunca o recebi. Nunca o recebi. Nós apresentámos um programa eleitoral que até nem era um programa muito abrangente, ao contrário daquilo que aconteceu no tempo da coligação, onde aí sim o CDS empenhou fortemente na definição de uma série de políticas e de propostas políticas, que até foram agarradas, muitas delas, pela anterior e pela atual Câmara Municipal, e desta vez nós tínhamos um conjunto de intenções que depois, na prática, já passaram mais de 2 anos do início de mandato e não se vieram a verificar. Vou-lhe dar um exemplo: a criação da Unidade Local de Proteção Civil do Préstimo e Masguera de Alcoba. Está pedida pelo Presidente de Junta há mais de um ano. Ainda não aconteceu e era uma prioridade do Executivo, nas conversas que tive com o Sr. Presidente. Não sei qual é a razão, certamente haverá alguma, mas não foi criada, nem essa, nem a de Maçanhata, nem a de Valongo, tanto quanto sei. E são necessárias, são coisas importantes para nós. Miguel, permite-me que lance uma provocaçãozinha para lembrar que Jorge Almeida tem a escola do CDS-PP. Tem as escolas todas, não é só a de CDS, tem a escola, presumo eu, do PSD, não tenho a certeza, tem certamente a escola do PS e tem a escola da Independência. Ele, em termos de escolas, está muito bem fornecido em termos de currículo. Pegando aí numa ideia que deixaste, E tem sido. atenção, deixe-me dizer isto. Eu não vejo mal nenhum nisso. Há pessoas que condenam, as pessoas que, a nível local, mudam de partido ou se candidatam ora por uma força política e ora por outra força política. Eu não vejo mal nenhum nisso, sobretudo a nível local. Porque a nível local interessam muito mais as pessoas do que as atividades partidárias, embora eu fosse incapaz de concorrer alguma vez, por exemplo, pela CDU. Mas, e suponho que eles também nunca me aceitariam. É mais fácil isso acontecer. Aquilo que não pode acontecer é a deslealdade. Quer dizer, pessoas que participam num processo de formação de listas, depois aparecem numa lista de outra força sem qualquer aviso prévio. E isso, infelizmente, foi coisa que eu nunca esperei e assisti. Tem sido evidente algum mal-estar entre o Presidente da Câmara e o Presidente da União de Freguesias do Préstimo e Maceira de Alcoba, Pedro Vidal, que também é o líder da concelhia do CDS. Todos temos a noção de que, nestes casos, quem paga por tabela são as populações. Como é que este problema se poderia contornar?
Eu, sinceramente, não posso falar nem pelo Sr. Presidente da Câmara, nem pelo Sr. Presidente da Junta, Mas neste muitas caso. vezes é evidente esse mal-estar nas assembleias municipais. Pois, mas não será E essa questão certamente o da único unidade caso. local de proteção civil que ainda não foi Pois, se calhar implementada o naquela mal-estar freguesia principal vem daí. pode ser visto como um exemplo. O mal-estar principal, se calhar, vem daí. E a quem é que compete resolver? É o Sr. Presidente da Câmara. O Sr. Presidente da Câmara é quem tem a capacidade para resolver problemas no município. E em vez de se entreter a criá-los, ele devia andar a tentar resolvê-los. É a minha opinião. Recuamos para voltar à pandemia da Covid-19. Em Águeda, como é que a Câmara Municipal tem lidado com este problema, comparativamente com municípios vizinhos, dois deles liderados pelo CDS-PP, em Albergaria e Oliveira do Bairro? Eu acho muito difícil fazer comparações. Em primeiro lugar, porque não conheço aquilo que se passou em Albergaria ao pormenor e em Oliveira do Bairro, e porque, daquilo que conheço, a Albergaria teve surtos, teve um surto bastante preocupante, que não teve, por exemplo, Oliveira do Bairro e que nós não tivemos em Águeda, sobretudo pelo excelente trabalho, e aqui tenho de fazer este elogio, que foi feito pela saúde pública em Águeda. Eu tive forma de acompanhar o trabalho que foi sendo feito e deixe-me dizer que nós podíamos ter tido aqui em Águeda uma situação semelhante à que se passou em Alvar. Portanto, numa fase muito inicial do surto no país, em Alvar, os profissionais de saúde, as pessoas acabaram por contaminar os profissionais de saúde. Os profissionais de saúde, muitas vezes involuntariamente, certamente, agiram como as abelhinhas polinizadoras também do Covid, porque não tinham equipamentos, porque isto tudo começou antes da declaração de estado de emergência e antes de ser conhecido o primeiro caso. Portanto, houve um período em que nós pensávamos que não havia, suspeitávamos, mas não tínhamos certeza se havia algum caso no país e a epidemia já andava a correr, que é o que muitas vezes acontece, trazida do estrangeiro ou de outra forma, mas depois rapidamente passa. E Ovar passou por uma situação muito complicada, felizmente já se resolveu, e dramática, mas é o que acontece quando, no período inicial, em que ainda nada está preparado para enfrentar o evento, ocorre um surto. Nós fomos poupados a isso, porque apesar de ter havido uma série de pessoas que inicialmente estavam contaminadas e que até tinham grande contacto social e grande exposição social e estiveram com muita gente, a saúde pública conseguiu, com a colaboração dessas pessoas, é preciso elogiar isso, a forma como elas prestaram todas as informações sobre os seus contactos, a saúde pública conseguiu conter e obter a colaboração de todas as pessoas que tiveram de ficar confinadas na altura e o problema foi contido. Noutros municípios, as coisas podem não ter corrido tão bem. Agora, há uma coisa que me preocupa. Eu ainda hoje, quando olho para a progressão da epidemia, fico com a sensação que há um número inexplicavelmente elevado de mortos por Covid-19 em relação ao número de casos positivos de Covid-19 na região centro. Isto é uma situação que devia ser esclarecida. A ARS do centro devia envidar todos os esforços e dar-nos toda a informação, nomeadamente sobre os testes que foram realizados, onde foram realizados, não precisamos conhecer os nomes das pessoas, em que período e, sobretudo, em que janela. Porque o teste é útil dentro de determinada janela temporal. Se nós formos fazer um teste a uma pessoa que já tem sintomas há 20 dias, o teste provavelmente dará um falso negativo, ou até pode dar um positivo, mas provavelmente vai dar um falso negativo. Se testarmos uma pessoa antes do vírus estar nas secreções respiratórias, o teste vai ser negativo e vai ser um falso negativo.
E eu entendo que alguém se devia debruçar sobre este assunto e estudar a sério o problema, e para poder estudar é preciso ter os dados. E os dados têm de vir da Direção-Geral de Saúde e do Ministério da Saúde. Já aqui dissestes que este executivo camarário não tem plano, que balanço é Eu não disse que não tinha, eu disse é que não o conhecia. que pode ser feito ao desempenho do movimento independente Juntos à frente do município nestes 2 anos e 9 meses de mandato? Eu faço um balanço negativo. Não é tudo negativo, houve coisas positivas, mas lá está. Se nós temos a perceção, se passa para o público a perceção de que há uma desorientação estratégica, se nós vemos um crescendo de críticas, se nós vemos que foi prometido que haveria uma condução, uma continuidade, e nós vemos uma série de rupturas, se nos é difícil encontrar alguém que defenda o trabalho do Executivo, a não ser as pessoas que estão identificadas diretamente com o Movimento Juntos, ou o Senhor Presidente da Câmara a dizer bem de si próprio, do seu trabalho, naturalmente as coisas não estão a correr bem. E isto, com um percurso já de 2 anos e 9 meses, como está a dizer, só pode dizer que o saldo não é positivo. Pelo menos em comparação, por exemplo, com o mandato anterior. É visível e não o podemos escamotear que o CDS tem perdido dimensão política em Angra ao longo das últimas 3 décadas. A que é que isso se deve? Lá está, deve-se à tendência que houve para haver uma forte bipolarização, que é uma tendência que cresceu sobretudo no final da década de 80 e se afirmou na década de 90, e ainda tem resquícios na nossa sociedade. E as pessoas começaram a pensar naquilo que é útil em termos de voto. Nas últimas eleições, eu não tenho dúvida que o Juntos teve a votação que teve, sobretudo porque houve muita gente que quis que o Paulo Ciara, candidato PS, não ganhasse as eleições. E, portanto, foi votar no Juntos. Não por convicção, mas porque, não se identificando com o candidato do PSD, gostando, apesar do candidato CDS, que mostrou a sua capacidade, a quem não o conhecia no debate, que, a meu ver, claramente era o melhor candidato, mas ficou-lhe na mente: calma lá, o CDS é um partido pequeno, não vai lá. E isto vai-se repetindo. Onde é que não acontece? Não acontece nas juntas de freguesia, por exemplo. O CDS, como diz o Jorge, aí contrario, não tem perdido. O CDS, neste momento, tem dois presidentes de junta. Esses dois presidentes de junta representam cinco das antigas freguesias. O CDS, para a Assembleia Municipal, teve 7,3% dos votos. Uma votação que muito penalizou, e desagradou, mas temos de viver com ela. E a nível da Câmara Municipal, perdeu um vereador. E de facto perdeu influência, mas ao nível das juntas de freguesia, nos sítios onde o CDS concorre, habitualmente tem boas votações e elege representantes. E mais uma vez isso ocorreu. Portanto, o CDS mostrou nestas eleições que autonomamente assegura representação na Assembleia Municipal e autonomamente assegura representação ao nível das freguesias. Agora, vai-me perguntar: os resultados foram satisfatórios? Eu era presidente da concelhia e também não poderia candidatar a um novo mandato, mas nunca o faria, porque entendo que aquele foi o corolário da minha ação política durante os anos que precederam o ato eleitoral, e eu fui julgado nesse ato eleitoral. E o julgamento da população foi, da maior parte da população, foi: nós não queremos aderir a este projeto. O julgamento daqueles que votaram em nós foi: vamos dar um voto de confiança a estas pessoas, que nos merecem confiança, e portanto nós temos que corresponder a essa expectativa. Agora, o resultado foi francamente mau. Estamos em junho de 2020, falta 1 ano e meio para as próximas autárquicas. O que é que daria mais jeito ao CDS no próximo ato eleitoral municipal? Concorrer em coligação com o PSD? Não, parece-me que não.
Parece-me que não. Se, isso é uma decisão que se caberá naturalmente à direção do Eu CDS, à Comissão Política pergunto do isto CDS. porque em 2013 foi visível um bom entendimento entre os dois partidos na coligação liderada por Paulo Cardoso. Sim, mas em 2013 houve esse bom entendimento e mantém-se esse bom entendimento. Aliás, nessa altura o CDS tinha bom entendimento com o PSD e com o Partido Socialista. Estava-se na altura com grandes dificuldades para avançar com as obras no hospital, que até já tinham sido canceladas, mas ainda não era uma decisão definitiva. E estava a haver um esvaziamento do hospital em Águeda para levar os serviços para o Infante Dom Pedro em Aveiro. O CDS pediu ao Sr. Presidente da ARS do Centro uma audiência, que foi concedida, e eu convidei a doutora Paula Cardoso, e na altura o doutor Edson Santos, que era o Presidente da Conselhia do Partido Socialista, já lá vai tanto tempo, já mudou tanta coisa, para me acompanharem. E eles acompanharam e participaram nessa reunião como iguais. Perdão, a reunião foi pedida pelo CDS e o CDS levou as outras forças políticas. Portanto, nessa altura havia esta abertura, e que sempre houve, da parte do CDS para trabalhar com as outras forças políticas para aquilo que é melhor. Quem se afastou do processo foi o Partido Socialista, quando apareceu o processo da reorganização autárquica. O Partido Socialista não se quis queimar nesse processo, pôs-se à parte, e isso tornou muito difícil a conversação com o Partido Socialista. Mas de resto mantemos excelentes relações. E uma coligação com o PSD em 2021, não? Aquilo que me perguntou se era o melhor para o CDS era uma coligação com o PSD. Em princípio, não. O melhor para o CDS é afirmar-se com as suas pessoas e com as suas ideias e ir sozinho a eleições. Isto é sempre o melhor. A não ser que o CDS tenha de atender que há uma necessidade de mudança, por um lado. Por outro lado, que o PSD pode efetivamente ter um candidato e um projeto que mereça apoio. E aí já estamos a falar de outra coisa. Ou que o PSD pode vir falar com o CDS sobre quem será o melhor candidato. Por exemplo, foi o que faltou nas últimas eleições. O PSD escolheu o seu candidato, não nos disse nada e, portanto, o resultado só podia ser um. Eles escolheram ir sozinhos, nós fomos sozinhos também. Quais são as grandes necessidades de Águeda para os 10 anos que aí vêm? Ah, são as mesmas dos últimos 10 anos. Quer dizer que nada foi feito? Não, foi sendo feito, só que nós temos um conjunto de problemas que vão evoluindo e se vão agravando com o tempo e que vão criando situações que cada vez vão exigir mais esforço para serem resolvidas. Nós temos um forte envelhecimento da população. Esse envelhecimento vai continuar a existir, vai agravar-se. Felizmente, aumenta cada vez mais a esperança de vida. Isso significa, no fundo, que nós vamos ter cada vez mais idosos e menos população ativa que possa tratar, ajudar esses idosos. Cada vez vão ser mais idosos. Portanto, já não estamos a falar aqui de passar pelos 70 e tal anos, já estamos a falar de pessoas que estão na casa dos 90 a chegar aos 100, quando chegarmos aí. E que vão necessitar de cada vez mais cuidados. Este é o problema, a meu ver, o problema central. Como é que isso se resolve? Incentivando-se a fixação de pessoas em idade ativa, e que possam ter cá os seus filhos e educar cá os seus filhos e mantê-los cá. Temos uma série de outros problemas. A ligação à A1 é um dos principais problemas em termos de rede viária, com melhor acesso à A25 também, tirar proveito daquilo que já existe. Temos desaproveitado as riquezas naturais do concelho. Continuamos de costas voltadas para a floresta. Eu acho que há uma série de iniciativas que podiam ser desenvolvidas para desenvolver o sistema florestal e, sobretudo, para aliviar as despesas dos proprietários com as limpezas dos terrenos, que tornam absolutamente irracional, do ponto de vista do investimento, a atividade florestal, sobretudo em propriedades de pequena dimensão. A despesa
que se tem a proceder às limpezas dos terrenos, não é paga pela madeira vendida, se ela chegar a ser vendida, porque entretanto nós sabemos o que é que habitualmente ocorre. Então nós temos uma série de propostas, aqui é um espaço relativamente curto para poder elaborar sobre elas. E para essas necessidades de que a Águeda necessita, em que medida é que a Águeda pode contar com o Miguel Vidal de Oliveira e com o CDS? A Águeda poderá, penso eu, contar sempre com o CDS, comigo só contará enquanto eu sentir que posso ser útil à sociedade em Águeda. Continuo a manter esse sentimento no dia em que eu sentir que sou dispensável, que há pessoas em que não vou acrescentar nada, eu saio. Isto, volto a dizer, presunção em água venta, cada um toma a que quer. Eu sinto-me útil e sinto que faço a diferença. Pois, as opiniões podem variar em relação a isso, mas eu francamente procuro melhorar todos os dias, mas tenho razões para me sentir satisfeito com o meu desempenho de funções políticas. Agora, há um limite para tudo, eu já sacrifiquei muito pela atividade política, eu vim para a atividade política, ou regressei à atividade política por causa do momento difícil que Portugal estava a viver. Sempre disse isto, que o meu objetivo era ajudar, no que fosse possível, ao nível local, a que ultrapassássemos a situação de emergência que estávamos a viver com o programa económico da Troika, e, sobretudo, contribuir para que não se voltassem a repetir as situações que levaram àquele descalabro. Infelizmente, eu estava agora numa postura de me ir despedindo da atividade política e, infelizmente, ocorreu esta situação que eu temo vá ser gravosa e vá exigir de todos nós a continuação de esforços. Chegámos no ápice ao final da nossa conversa, Miguel. Foi um gosto muito grande. Gosto boa todo noite meu. Muito obrigado. E até à próxima. Muito boa noite. Na próxima semana, a grande entrevista voltará a ser transmitida na quarta-feira. Esta semana, tal não aconteceu devido ao feriado do 10 de junho, dia de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas. Boa noite e bom fim de semana.